24. Cinco. Oh, outra ledinha. Thank you.
Foi. Que é isso, mano? Puta, não sei. Mas tu tá sozinho? O meu tá com uma coeira. Parece igual, mas a coeira é outra. Sim, é a 56. Sim. Ela foi. Toma, é que ela fez a revisão antes de desta aqui. Tu já tinhas visto? Ou não? Já. Que é que tu estás mal com a coeira? Oi, eu não sou mal.